Senhoras e senhores, aqui estou eu, Rodrigo Ruas, começando mais um vídeo para vocês, muito especial. Eu estou nos Estados Unidos, mais especificamente na capital norte-americana, Washington DC. Vim para cá para uma reunião muito especial. Vou me encontrar com o presidente Donald Trump. Em um passeio muito especial, sabe do que? De Segway. Você sabe o que é Segway? É esse brinquedinho aqui. Esse cara aqui vai ser o nosso professor. How are you, my friend? Fantastic. Everybody can do it. Like, I think everybody can do it. Starting from? Pretty much everybody can do it. DC, you have to be 16 years old. What are we gonna see today? We're gonna see a lot of stuff. We're gonna see the White House, we're gonna see the Washington Monument, we're gonna see the Lincoln Memorial, and a couple other things as well. We're gonna go right by Donald Trump's lunch spot. It's right down the street this way. Wow, yeah! Thank you, my friend. Thank you. I'm excited. Me too. I'm excited as well. Vamos passear, galera de Segway. Aê! Tomara que eu não caia, né? Bom, o passeio já começou. Galera toda aqui também. Estou com uma turminha de mais ou menos umas 6 pessoas. É um passeio que dura por volta de 2 horas. Onde a gente passa por vários pontos turísticos da cidade. No final do tour a gente vai passar aonde Donald Trump almoça e eu vou falar com ele, véio. Vou trocar uma ideia com ele, vai ser legal. Pessoal, estamos chegando na Casa Branca. Sim, the White House, aonde o presidente Donald Trump irá receber viagem cultural e toda a sua equipe, toda a comitiva brasileira, viajantes profissionais. Ó, quem tá aqui? Olha quem tá aqui! Galera, não sei o que aconteceu, olha só, estão expulsando todo mundo daqui, olha lá. Olha o maluco lá, todo mundo. Olha lá, o cara tá desesperado, desmontando as paradas dele. Tá acontecendo alguma parada séria aqui, eu tô falando sério. Olha aqui, ó, a multidão aqui, ó. Ó, o bagulho tá sinistro. Eu falei pra vocês que a gente ia encontrar o Donald Trump. Eu falei pra vocês. Olha lá. Ó, o cara passando a fita aqui. Olha só, o cara acabou de passar uma fita. Ó, o cara com os aparatos tudo aqui de TV. Donald Trump, conforme prometido, para vocês, exclusivo aqui no canal do Viagem Cultural. Look, that's the president right there. É isso aí, pessoal. Uma parada legal de fazer esse passeio é que você sente a atmosfera da cidade. Passa, claro, por prédios muito legais, ruas bacanas. Olha os malucos aqui, ó. É. A gente faz parte do tour pelas ruas, parte do tour pela ciclovia, parte do tour pela calçada. Enfim, bem legal. No próximo vídeo eu vou levar vocês para fazer aquilo ali, ó. Que é o Big Bus Tour. Bom, para resumir, o passeio é muito legal, vale a pena. Você vai receber com certeza muitas instruções sobre a cidade de Washington. É um passeio agradável, não faz esforço nenhum. Muito, muito, muito legal. É isso aí, pessoal. Acabo de adentrar ao parque Six Flags. Para quem não conhece, o Six Flags é um parque focado em montanha-russa, focado em aventura. Claro que aqui temos atividades para todas as idades. Ah! Esse parque fica mais ou menos 40 minutos da cidade de Washington. E o Six Flags você pode encontrar em vários lugares dos Estados Unidos. Sim, sim, sim. Não tem só aqui em Washington, não. É uma Disney das montanhas russas. Legal, né? Aqui, ó, que bonito o começo do parque. É isso aí, bora pra primeira aventura de hoje. Galera, olha isso daqui. Olha isso. Ei! Bora para a primeira montanha-russa do dia. Estou falando da montanha-russa chamada Apocalipse. Apocalipse. Ai, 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 eu nem sei se é a mais... Caraca, meu, cadê essa galera? Ah! Ah! Eu fico
fico me perguntando, por que Apocalipse? Então podia, sei lá, dia lindo, montanha-russa, algodão doce, montanha-russa, ursinhos carinhosos. Não, é Apocalipse o nome da bagaça. Já que é pra enfrentar, eu vou logo na primeira fila, meu irmão, aqui, ó. É aqui que eu vou, na frente. Cara, essa montanha-russa a galera vai em pé. Não é sentadinho, não, vai em pé lá, ó. Ó, galera em pé. Caraca, o bagulho é aterrorizante. Sensacional. Essa aqui, olha, vale a pena. Montanha-russa que você vai em pé, né? Você sente uma pressãozinha nas pernas, mas foi muito divertido. Fiquei até um pouquinho rouco, descabelado, claro, mas super divertido. Bora pra próxima. E aqui dentro do Six Flags existe um espaço chamado Gotham City. Sim, sim, tem até a montanha-russa do Batman que fica lá embaixo. É o que a gente vai ver agora. Sempre vou aqui, ó. Vou aqui na primeira fileira. Tá vazia a parada. Essa é a vantagem de você vir pra cá no comecinho da alta temporada. Tá mó calor e não tem ninguém aqui. Então essa é uma dica legal. Desespero da menina ali do lado. Calma, filho. Ó. Ó. Ó o tiro. Vai devagarzinho, essa aqui é a mais lenta do parque, a montanha-russa mais tranquila. É uma montanha-russa, ela sai muito suave, ela é tranquila. Brasil! Foi mais do que especial, muito, muito bom, tô descabelado. A brincadeira agora vai ser com o meu amigo super-herói, que eu mais gosto, ele, Clark, Superman. Cara, acho que ele tá me seguindo. Ele tá me seguindo. Are you following me? I was here first. So, I'm following you, so yeah, I'm following you. Meu companheiro de montanha russa. What are you doing here? I live here now. So take the day, just day off. Got off early, so I'm like, rising roller coaster. Why not? Why not? Agora eu vou deixar o meu companheiro e sozinho, vou fazer uma zoeira com ele. Vamos ver se ele vai cair nessa, né? Falar que o assento dele tá solto. Vamos ver o que ele vai. Vamos ver a reação dele. Hey, man. Seriously, no, seriously. No, no, you have a... It's kind of... Yeah, yeah, it's no good. No, seriously. Yeah. Oh, no! No, no! Hey! A melhor montanha-russa que eu já fui na minha vida. Ele tava aqui esperando a gente. Vou mostrar pra vocês uma experiência aqui, ó. No Touristic Bus da cidade, a gente vai dar um rolê pelos principais pontos de Washington.